programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito inscreva-se em nosso canal no YouTube youtubecom sni Brasil. curta nossa página no Facebook facebookcom sni e acesse sni.org.br Programa Aceite Anoie na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o um modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, adeus baixo astral. dê boas-vindas ao Riso Solto, porque na sua retina e na sua alma está chegando o programa Aceite é o modo feliz de viver. Por que será que às vezes nos sentimos tão minúsculos dentro de nós mesmos? Isso ocorre porque não descobrimos ainda como dominar nosso mundo mental, conforme vamos aprender na palestra do preletor Carlos Takahashi. Mas o verdadeiro milagre é as pessoas se abençoarem mais através de bons pensamentos, boas palavras, boa fisionomia. E atos de bondade. Seja você também um mantenedor do programa Aceite no e na TV. Acesse o site www.sni.org.br ou através dos telefones 0800 770 2600 ou para 0 operadora 11 5074 4180 de telefone celular. E transforme a sua vida e de muitas pessoas através da sua doação. Como dizia o personagem humorístico, deixe de churumelas e passe a viver de verdade a sua própria vida. Para isso, domine o seu mundo mental. Preletor Carlos Takahashi Sou feliz, sou alegre, sou saudável, sou próspero, sou maravilhoso. Parabéns a todas e a todos por essa vibração maravilhosa e para você que está em casa em plena madrugada, não grite muito alto em casa, senão seus vizinhos poderão achar que você perdeu o parafuso. Tá? Em voz baixa, coloque as mãos juntas apostas, pode ser sentado na cama ou sentado em frente ao seu oratório. Ou mesmo sentado aí, num sofá, em frente à televisão, mentalize. Sou feliz, sou próspero, sou harmonioso, sou maravilhoso, sou dócil. E dessa forma, então, nós vamos alcançar essa iluminação interior. E hoje, falaremos sobre o tema Domine o Seu Mundo Mental. E para tratar desse tema, trouxemos o livro A Verdade da Vida, volume 7, Vida Cotidiana. E aqui, na página... 228, o professor Marçal Otto nos fala sobre a vida familiar, traçando um cenário maravilhoso em que, após um expediente de trabalho árduo, chegamos em casa e, em casa, o lar deve ser para todos nós um verdadeiro o quê? Paraíso. Um verdadeiro isso, um verdadeiro paraíso. Quando sentamos à mesa para jantar Vemos diante de nós os rostos alegres de nossos queridos familiares e, trocando sorrisos cheios de amor e carinho, relatamos uns aos outros os acontecimentos do dia que passou. É nessas horas que ficamos livres de todo o peso que carregamos nos ombros e nos sentimos consolados, reconfortados e curados do cansaço de um dia inteiro de trabalho, graças ao ambiente de liberdade e descontração. As palavras carinhosas dos familiares e a alimentação que revigora o nosso corpo. Esse é o quadro de um lar feliz que constitui o verdadeiro paraíso na Terra. Não é maravilhoso o cenário assim? Com certeza é o cenário que todas as senhoras e que todos os senhores vivem no seu dia a dia. Entretanto, em muitos lares, não existe esse cenário. As pessoas se sentam à mesa para alimentarem-se. E ficam trocando palavras ásperas, falando dos problemas que viveram naquele dia, elencando as preocupações que possuem, e dessa forma, então, não criam para si mesmas o verdadeiro paraíso na Terra. Na página 230, o professor Taniguchi nos fala mais. Num dos infernos domésticos em que tenho conhecimento, quando o chefe da família volta do serviço e todos se sentam à mesa para jantar, o local se transforma numa espécie de sala de reclamações. O marido que se acha no direito de soltar a sua franga. Hoje eu estava estudando lá no meu serviço sobre a origem dos galináceos. Sabe que os galináceos tiveram origem no ano 3.200 a.C.? Sabiam disso? E foi na China, viu? É garinha, garinha. Pois bem, o homem então chega em casa depois de um dia inteiro de trabalho e preocupações e tensões e se acha no direito de soltar a franga, falando, esbravejando e colocando é, defeitos nas pessoas que ficaram em casa. A mulher, por sua vez, observando o marido que volta para casa com essa fisionomia carregada e soltando a franga, porque ele acha que tem o direito de fazer isso, ela também se avoca no direito. De fechar a cara. E nessa guerra de direitos, ninguém ganha, todos perdem. E as consequências caem sobre quem? Sobre os filhos. E as consequências caem sobre quem? Isso mesmo, sobre os filhos. Quando as crianças crescem desorientadas, quando não querem mais estudar, quando andam em más companhias, só querem algazarra e não querem trazer alegria ao lar, não é que sejam maus filhos. Não existem maus filhos. Todos os filhos são filhos de? E, portanto, maravilhosos. Se porventura um filho nos traz algum tipo de problema, é que esse filho nos ama muito, nos ama tanto que quer chamar a nossa atenção para que nós nos amemos enquanto família. E é por essa razão que ele expressa esse comportamento difícil para nos alertar que nós, como filhos de Deus, devemos manifestar Deus. Não apenas nas nossas orações, mas manifestar Deus especialmente nas palavras entre as pessoas da família, especialmente na nossa fisionomia. Já viram a cara de Deus? Eu vejo todos os dias quando olho para o espelho. E vocês com certeza também veem Deus toda hora quando se olha no espelho. Na nossa fisionomia também, nós estamos expressando Deus e especialmente nos nossos atos. Todos os atos que praticamos, quando com conteúdo repleto de carinho, gratidão e espírito de bênção, esses atos se tornam atos divinos. Atos, divino. ato divino. Não é um milagre de uma criança cega voltar a enxergar ou um milagre de um paraplégico voltar a andar. Isso parece ser milagre, mas o verdadeiro milagre, na verdade, o que que é? Okay. O verdadeiro milagre, o que, que é? Você que está em casa, está aí olhando para a gente. O verdadeiro milagre não é o paraplético andar ou cego enxergar, mas o verdadeiro milagre é as pessoas se abençoarem mais através de bons pensamentos, boas palavras, boa fisionomia e atos de bondade. Isso constitui o milagre que salva todas as pessoas. Pois bem, e aqui nesse livro, então, professor Taneguti. Ele fala sobre a perda do autocontrole que muitas pessoas têm no seu cotidiano e essa perda do autocontrole faz com que as pessoas se atritem, que elas criem ilusões entre si, desconfianças, medos, e essa desconfiança e esse medo faz com que surjam inúmeras consequências como pobreza, como doença ou até mesmo a morte da nossa vida. Diz aqui, o principal motivo por que muitos lares não são verdadeiros lares seichonoye, repletos de paz, está no fato de que nesses lares todos pensam, displicentemente, que dentro de casa não é preciso manter o autocontrole. Fora de casa, no trabalho, a pessoa trabalha, aí aparece o chefe e fala assim, você, deixe-me ver o seu trabalho, aqui está chefe, está tudo errado, refaça tudo isso. O que responde o funcionário? Sim, senhor. Não é isso? Não um funcionário fala para o chefe, o senhor é que está errado. Sabe com quem que o senhor está falando? Ele responde, com o meu ex-funcionário. Então o funcionário não, não levanta a voz contra o chefe, porque ele sabe que se fizer isso, poderá perder algo. E esse algo se chama o emprego. No clube, ele vai jogar bola com os amigos? Também ele mantém o autocontrole. Está jogando a sua pelada, né? De repente, vem um adversário, chuta e erra a bola e mete o pé no meio das suas canelas. Canetas? Caneta ou canela? Canelas, né? E você, Ui! não é canela aqui embaixo, é mais em cima. Ui! E você cai no chão, todo dolorido. Aí vem a, a pessoa que chutou, ô oh, meu, desculpa aí, foi sem querer, hein? Não foi, não foi de propósito. E você, tudo bem, eu sei que foi sem querer, Tá tudo bom. E depois do jogo, montou-se uma cerveja e passou... E lá não se perde o autocontrole, porque se perder o autocontrole no clube, terá algo a perder, que é a amizade dos colegas. Não é? Mas em casa, não tem nada a perder. Por isso pode soltar a franga, fazer bico, fechar o rosto e o resto também, porque não há nada a perder, está certo isso? Está errado. Porque É na nossa casa, no ambiente familiar, que se forma a coisa mais importante da nossa vida, que é a... Felicidade, que é a? Felicidade. Isso mesmo, que é a felicidade. E sobre essa felicidade é que se constitui todo o edifício da nossa existência, como, por exemplo, prosperidade, saúde, sucesso. Tudo se constrói sobre essa base chamada harmonia familiar, ou seja, felicidade. Tá bem? E para alcançarmos esta harmonia familiar, para alcançarmos esta felicidade, qual é o caminho? Então, diz aqui, na página 115 do livro A Verdade da Vida, volume 7, o seguinte: domine o seu mundo mental. Se você deseja progredir infinitamente, não se deixe dominar pelas emoções e paixões. Todos aqueles que se deixam dominar são escravos. Jamais se torne escravo. Saiba controlar suas emoções e paixões e faça de si mesmo o senhor absoluto da sua mente tudo que se manifesta em nosso corpo físico e no ambiente em que nós vivemos é reflexo do quê? Da nossa mente individual que é totalmente livre. Nós podemos pegar um copo com água, saúde. Olhar, um, pegar um copo com água e podemos ter duas visões sobre esse copo com água. Podemos pensar Coitado do Carlos, é um coitado, só tem meio copo d'água para tomar. Ou eu posso dizer o contrário, como o Carlos é sortudo, ainda tem meio copo d'água para tomar. O copo com água é o mesmo, muda o ponto de vista. E todos nós temos a mente livre para adotarmos o ponto de vista que nós desejarmos. E como resultado dessa escolha, irá se manifestar no corpo e no ambiente variadas situações. Por essa razão é que nós precisamos controlar as nossas emoções, dominar a nossa mente. Devemos ser o senhor da mente e não o escravo das situações ou das circunstâncias. Diz aqui: aquele que se deixa dominar por suas emoções não pode, ainda que considerado possuidor de uma alma realmente culta, por mais erudita que seja uma pessoa, ela equivalerá a zero. Se não conseguir vencer o hábito de perder o controle de suas emoções, existem muitas pessoas que, apesar de suas nobres aspirações ou excepcionais talentos, acabam permitindo que um momento de violento descontrole emocional destruísse seus sonhos e arruinasse o seu futuro. Pessoas muito talentosas, muito capacitadas, pessoas realmente maravilhosas, admiráveis, mas que na conduta diária, na relação interpessoal com seus próximos mais próximos, perdem regularmente o controle, deixam o seu autocontrole se desprender e a felicidade que estava lá, próxima de si, se esvai como um barril que perde as suas cintas de aço, as tábuas se soltam e a água que estava em seu interior se esvai até o primeiro bueiro. Não, é? Não podemos perder essa felicidade, gente. E para não perdê-la temos que manter nossa mente firme através do chamado autocontrole. Tá certo A ira é proibida para aqueles que desejam crescer espiritualmente. Jamais perca essa dignidade. Estas são as regras de ouro da Sei-Cho-No-Ye. A palavra é criadora a palavra é força criadora. A palavra que cria não é aquela que esporadicamente a pessoa mantém em seu pensamento, tipo, sou feliz. Sou feliz. De vez em quando. Mas quando as coisas começam a ficar difíceis, pensa: "Aqui não é paraíso. Ai, que faço eu da minha vida, meu Deus? Por que eu, não é? Então, o pensamento, a palavra que constrói, não é aquela que é pensada ou mesmo pronunciada de vez em quando sem emoção. Muitas pessoas, elas andam equivocadas quando pensam que Pensar palavras positivas de vez em quando pode mudar a sua vida, mas não muda. O que constitui o fator de mudança na nossa vida é a palavra empregada na sua totalidade. 100% do poder criador da palavra através do que? Bons pensamentos. Tenhamos bons pensamentos. Otimistas, alegres, positivos. Pronunciemos esses pensamentos através de palavras de gratidão. Agradeça mais a quem você é, agradeça mais ao que você já tem: a sua casa, a sua roupa, o seu, seu carro, o seu metrô, o seu ônibus, tudo é seu. Não é? Agradeça mais ao que você tem, agradeça mais ao que você vive no seu dia a dia. Então, procure preencher as oportunidades de pronunciar palavras com palavras de gratidão. Além disso, não apenas agradeça a tudo e a todos, mas também abençoe. Não basta ter uma postura passiva de achar que tudo é maravilhoso. Vá atrás para que as coisas aconteçam na sua vida. E esse ir para a frente significa abençoar, não criticar. Não podemos utilizar o poder criador da palavra para criticar a nós mesmos ou aos outros. Pessoas boníssimas, pessoas de alta capacidade, intelectualidade, cultura, erram, sofrem e têm fracassos na vida quando perdem essa liberdade de usar a palavra no aspecto positivo. E, costumeiramente, começam a ser pessoas críticas. Começam criticando a si mesmas. Puxa, eu deveria ter feito tal projeto, mas não fiz. O que eu faço agora? Ah, eu tenho que desenvolver mais. Não é? Criticam as pessoas próximas. Puxa, você... Devia ter colocado aquele copo naquele jeito, pois de outro, você deveria ter usado aquela roupa que eu lhe dei no aniversário e usou esta que eu não gosto. Enfim, a pessoa utiliza a sua palavra para criticar ou para reclamar. Pois bem, a pessoa que utiliza a palavra para criticar ou para reclamar, na verdade, está construindo ao seu redor uma muralha que lhe impedirá de ser feliz. Então temos que derrubar essa muralha. E a palavra negativa se anula através do uso da palavra? Palavra positiva. Então vamos pronunciar mais palavras positivas. Especialmente com os nossos familiares. Se tivermos que censurar alguém da família, antes de o censurarmos, antes de darmos aquela bronca ou aquele sermão interminável que começa, Eu falei para você. Eu te ensinei e você se esqueceu, mas eu falei. E começa aquele sermão que não termina mais? Antes de iniciar esse sermão, elogie. Puxa, você fez tal coisa? É porque você pensou nesse outro ponto de vista que eu nunca tinha pensado, como eu sou mané. Então eu vou pensar no seu ponto de vista também e veja no ponto de vista da outra pessoa. Essa mudança de postura, gente, é que vai tornando a sua mente dominada por você. E não o contrário. Diz aqui na página 117: Existem pessoas que, por serem inteligentes e talentosas, parecem fadadas a grande sucesso e, no entanto, não o conseguem. Por que será? Justamente por serem muito inteligentes, notam demais os defeitos alheios, e, por menores que sejam, elas o enxergam ampliados, como se estivessem olhando através de uma lente. Por causa disso, Costumam se irritar com coisas pouco importantes, entram em choque com os colegas, discutem com superiores e acabam jogando fora justamente uma posição que poderia promovê-las. Pessoas desse tipo vivem abandonando o emprego, vão passando de uma profissão para outra, acabam perdendo a oportunidade de adestrar-se na vida e finalmente se tornam elementos descontentes da sociedade. Se tornam pessoas ermitãs no ambiente coletivo, ou seja, Vivem cercadas por outras pessoas, mas se consideram pessoas solitárias. Por que isso acontece? Porque elas têm na sua mente inconsciente a ideia de que eu sou perfeito, mas a sociedade não o é. E essa postura mental de enxergar o defeito alheio faz com que ela aponte o seu dedo para aqueles defeitos que ela enxerga, quando na verdade ela desconhece a verdade de que tudo é projeção da nossa Mente. As pessoas que nos cercam, as atitudes delas para conosco, as coisas que nós já temos e os fatos da vida, tudo e todos refletem o nosso estado interior. Então, para construirmos o paraíso na nossa vida, temos que mudar nosso interior. Temos que aceitar docilmente as coisas que já nos vêm, sejam elas rotuladas de boas ou rotuladas de más. Deixe vir e vindo até você receba as com gratidão, docilidade e retribua ao mundo exterior não com os mesmos fundamentos, mas com os fundamentos da verdade, ou seja, através do elogio, através da bênção, através da alegria, tá certo? E aqui na página 122 diz aqui, professor Taniguchi. Seja uma pessoa que nunca se deixe dominar pelo medo e acredite firmemente em sua boa sorte. Feliz é o lar onde pelo menos um membro da família é capaz de manter a serenidade mental em qualquer situação. A atmosfera de serenidade, de alegria, de autoconfiança e de saúde irradiada por essa pessoa contagiará os demais membros da família e todos se tornarão juntos transmissores de boas vibrações, ou seja, vibrações de serenidade, de alegria, de autoconfiança. Quando eu orientava a reunião de crianças, é, havia um garoto que contou o seguinte relato: que ele era o filho mais novo daquele casal. Três, três filhos, ele era o mais novo. E o pai era um japonês importado, sabe? Japonês importado, né? E que sempre estava com cara fechada, bico desse tamanho, sisudo, e tudo para ele era motivo de crítica. A esposa fazia arroz, feijão e cabo, Reclamava, outra vez, arroz, feijão, quiabo. É? Se o filho estava brincando, vai estudar, tem, não vai estudar, não para de brincar, vai estudar. Era um pai muito severo. E a mãe, que recebia essa postura severa do marido, tornou-se uma mulher muito retraída, sabe, vítima. Né? Era muito triste, sempre com o um olhar é, de maracujá maduro, né? coitada, né? E os filhos começaram a participar das reuniões de crianças do Kodomokai e da Seito levadas por um familiar. E os três participando. Certo dia, a orientadora da reunião de crianças pediu-lhes que desenhassem o pai. E as crianças desenharam: pai assim, pai assado, e aquele caçulho desenhou o pai com chifre. E a orientadora falou assim: "Mas seu pai tem chifre? Meu pai é diabo". "Mas como seu pai é diabo? Seu pai é filho de Deus". "Não é não. É que não é seu pai, é meu pai, né? Aí a orientadora disse para a criança: tudo na sua vida manifesta o que você tem no seu coração. Se você tem no seu coração a imagem de que as pessoas são más, o ambiente que você viverá vai ser um ambiente ruim. Mas se você construir no seu coração a imagem de que todas as pessoas são boas, com certeza tudo ao seu redor vai ser melhor. Então comece dizendo: papai obrigado, mamãe obrigado, vocês são filhos de Deus são maravilhosos, são perfeitos, eu dou graças a Deus por ter vocês com meu papai e minha mamãe. E leve a vida assim. Aí passou, as crianças foram embora, e depois de um tempo, era um domingo, estavam todos em casa, e foram almoçar. A mãe fez o um almoço, para variar arroz, é, macarrão, frango assado, maionese, coca-cola. né? E todos iam para a cozinha almoçar, quando o pai entrou primeiro, e viu aquilo lá, e falou assim, ah, não estou com fome. Outra vez estou vendo essa comida, não dá prazer de comer nessa casa. E fez um bico desse tamanho e foi para a sala. A mãe, por sua vez, vendo o comportamento do marido, ficou muito triste, né? E começou a chorar e ficou lá na pia, lavando a panela. E as crianças retraídas foram para seus quartos. E aquele caçula lembrou-se do que ouviu na reunião de crianças da Seitonoye. E pensou: se uma pessoa na família mudar, toda a família muda também. E ela foi para a cozinha. Pediu, mamãe, tem doce da sobremesa? Ah, tem sim. Posso comer? Ah, já que ninguém comeu nada, come o doce pelo menos. Pegou uma tigela. Hum, mamãe, tá gostoso. Ai, mamãe, tá gostoso. Quero mais. Aí a mãe pôs mais. Aí né? começou a falar em voz alta. Ai, mãe, que delícia de doce. A senhora é a melhor cozinheira do mundo. Ai, que delícia. Ai, que gostoso. Falou tão alto que os irmãos ouviram do quarto. E foram até a cozinha. O que a mamãe fez só para o nosso irmão aí? Nós também queremos. Ah, tem bastante para todos. E os três lá. Ai, ah, que gostoso, mamãe, que delícia, que delícia, que gostoso, gostoso. E de repente, quem aparece na cozinha? O pai. O que está que gostoso aí? Também quero um pouco. <laughs> aí o pai pegou a tigelinha, pôs na boca e falou: Hum, tá bom. Aquele hum, tá bom, que o pai pronunciou, ecoou como um grande elogio para a mãe, que por aquele momento sentiu-se a mulher realizada. E nesse momento então, a mãe olhou para a família e começou a repor a comida na mesa, e todos comeram muito bem aquela, aquele almoço, e desse dia em diante, aquela, aquela família que vivia em desarmonia, começou a prosperar, a viver feliz e começar a participar da senhora da Sechonoie. Por quê? Porque uma criança mudou a palavra daquela família através do elogio. Então, gente, para nós vivermos esta vida maravilhosa. Obrigado para vivermos esta vida maravilhosa que nós já possuímos, porque somos todos filhos de Deus, basta fazer com que a nossa mente projete na nossa vida, no corpo e no ambiente, a vida digna de um filho de Deus. E a força que faz esta nossa vida tornar-se esta vida maravilhosa se chama poder da palavra. Empreguemos constantemente a palavra positiva em bons pensamentos Palavras de elogio e bênção, e sobretudo através de um rosto sempre feliz. Um beijo a todos, felicidades. Você esteve se somando à grande multidão que hoje é mais feliz porque acompanha o programa Aceite O um modo feliz de viver. Contamos com a sua companhia no nosso próximo programa. Até lá! Muito obrigada! Oração para se desenvolver vencendo as dificuldades. Deus é a fonte originária do universo e contém em si o infinito. Tudo que existe no universo é imagem do infinito conteúdo de Deus que se projeta continuamente na tela de tempo e espaço. Devido a isso, não há dúvida de que hoje é melhor que ontem e amanhã será melhor que hoje. Mesmo que temporariamente se manifeste uma situação tenebrosa, não preciso ficar deprimido absolutamente. Mesmo quando tudo parece escuridão, o trabalho de manifestação da vida está sendo realizado. Disse que as plantas crescem mais durante a noite. Também a nossa alma, justamente quando a circunstância é adversa e tudo ao nosso redor parece negro, faz reflexões e esforços diversos e então se desenvolve, evolui e progride nos aspectos que foram descuidados enquanto tudo corria bem. Aos olhos carnais, parecem existir dois aspectos na vida: o claro e o escuro. Mas para nossa alma, ambos os aspectos são oportunidades para seu crescimento e evolução. Coisas más não existem em lugar algum do universo. O mal inexiste originariamente. Tampouco situações decepcionantes e desalentadoras. Minha aspiração é impulso da aspiração de Deus. Que está se concretizando através do canal de manifestação que sou. Portanto, desde que eu não o obstrua com minhas próprias vacilações, hesitações covardes e temerosas, infalivelmente essa inspiração se concretizará.